Cadê o chinelo da Sofia? Olha o chinelo da Sofia. Ai, meu Deus, tá em cima de mim. Oi, Sofia. Oi. Cadê o chinelo? Dá o chinelo pra mim. É meu. É meu. É teu. É meu, dá. Dá pra mãe. Dá? É meu. Ai. É teu. É meu, dá. É meu. É teu. É meu. É teu. É meu. Dá meu chinelo. Dá meu chinelo. Dá, Sofia. É meu. É do nenê. É do nenê. É meu. Ai. É do nenê. É meu. É do nenê. É meu. É do nenê.